Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui com a senhora Maria da Ajuda de Poá para ela contar a experiência dela. Fez uso de um medicamento que lhe trouxe um grande dano à saúde. Um medicamento aparentemente inofensivo para sinusite, né, senhora Maria? O que que Exatamente, aconteceu? Conta aí para o pessoal. exatamente. Eu tive um problema gravíssimo, né, em outubro, devido, estava com minha resfriada, comprei um medicamento, Sinostrate, e coloquei no nariz, né, e devido a colocar no nariz, ele deu uma decorrência muito desagradável, que ele queimou meu nariz todo por dentro, queimou. E aí eu fiquei esse tempo todo, vai em um canto, vai em outro, vai em médico, vai ali, acolá, todo canto, fazendo só tomografia, eu fiz cinco durante esse tempo. Como, teve muitas dores? Muitas dores, muita, muita, muita dor. Teve que tomar medicamento forte também? Medicamente, eu cheguei a tomar Tramal de 8 em 8 horas, né? Chegou a me dar dor de estômago, não estava mais aguentando. Mas enfim, eu encontrei aqui. Devido uma colega, encontrei o doutor Félix, né? E eu falei, bom, eu vou ver se realmente vai, eu vou conseguir, às vezes eu tenho um bom êxito. E vou dizer uma coisa, olha, foi um bom êxito, porque graças a Deus hoje eu não sinto, não vou dizer que foi 100%, mas já está 99%. Melhorou muito das dores, Muito das conseguiu ficar sem dores. medicamento. Não estou usando medicamento mais nenhum, nenhum. E aqui, e para pressão, melhorou a A minha pressão. pressão que eu cheguei aqui estava 18, 19. Eu relatei para ele como isso era a minha pressão. Minha pressão todos os dias está 12, está 11, 12, 11, 12, 11. Inacreditável. Meu Colesterol colesterol baixou. está ótimo. Cheguei aqui a 312. Meu Combinando a colesterol. metade, né? Exatamente, meu colesterol está maravilhoso. Então, eu recomendo, né? Você que está passando por situações, né, complicada, né? Procure, Vale a pena procure. acreditar no tratamento Vale a natural, né? pena procurar, né? Esse medicamento é Natural. natural, porque é inacreditável. Eu estou feliz, agradeço primeiro a Deus, segundo que o doutor, né? Mas graças a Deus, eu consegui, sou uma vitoriosa. Que bom. Parabéns à senhora por ter persistido no tratamento. Nós usamos a homeopatia, que foi o Hipericum na quinta centesimal. Usamos também o extrato de cúrcuma, né, que faz milagre. Ela chegou, doutor, aquele tem um extrato que me ajudou muito nas dores. Extrato de cúrcuma com a Brosvélia. Também da homeopatia, o Traumel, que é excelente, como pomada. Então, é um tratamento integrativo que tem uma boa resposta. E ela chegou Isso. feliz e contente porque conseguiu seguir tratamento natural, sem o açúcar, né, com uma alimentação mais natural, anti-inflamatória, tirando as Isso. frituras, tirando os industrializados. E o corpo respondeu, desinflamou, Exatamente. melhorou, né? Está, a Exatamente, senhora né? está de parabéns por ter seguido toda a recomendação. Obrigado, obrigado. Estou feliz. Muito obrigada.